Para iniciar a comparação, o Moto G 84 5G é um smartphone com internet 5G Dual SIM e Wi-Fi rápido com 16 cm de altura, 7,4 de largura e 0,7 de espessura num peso de 167 gramas. Por sua vez, o Moto G 24 Power é um aparelho com internet 4G dual chip e Wi-Fi rápido, com 16,3 cm de altura, 7,4 de largura e 0,9 de espessura, num peso de 198 gramas. Na parte da frente, o G84 5G tem display infinito de 6,5 polegadas Full HD Plus, o sensor de digitais na tela e câmera frontal de 16 megapixels. Já na parte da frente do G24 Power, temos display infinito de 6,6 polegadas HD Plus e câmera frontal de 8 megapixels. Agora, na parte traseira do G84 5G vem somente a câmera principal dupla de 50 e de 8 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do G24 Power traz somente a câmera principal dupla de 50 e de 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o G84 5G foi lançado com o sistema Android 13 e processador octa-core junto com 8 GB de memória RAM. Já o G24 Power veio com Android 14 e processador octa-core ligado com 4 GB de RAM. Quanto às saídas de áudio, o G84 5G chega com alto-falantes estéreo e entrada P2 para fones de ouvido. Já o G24 Power também possui alto-falantes estéreo e entrada P2 para fones de ouvido. Além da bateria 5000, o G84 5G tem armazenamento de 256 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 1 tera. Do outro lado, o G24 Power conta com bateria 6000 e com armazenamento de 128 GB, expansível até mais 1 tera. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. Antes dos preços, os destaques finais do G84 5G são desbloqueio por reconhecimento facial e as câmeras com estabilização ótica e modo noturno. E os destaques finais do G24 Power são desbloqueio por reconhecimento facial, o sensor de digitais na lateral do aparelho e as câmeras com modo noturno. Atualmente, o G84 5G pode valer a pena na seguinte faixa de preço. E é claro que ele traz a tecnologia NFC para pagamentos e demais funções. Já o G24 Power pode ser uma boa nos seguintes preços, mas ele não vem com tecnologia NFC. Demais, né? Confira mais vídeos sobre os dois celulares, os links na descrição e se inscreva também no canal.